Eu tinha preparado um discurso, mas levando em conta que nosso evento está sob ataque, vou direto ao ponto. Ratchet, não sei onde eu estaria sem você. Você é meu melhor amigo, o meu parceiro, e ainda sacrificou tanto para... Eu consertei o dimensionador. Agora você pode viajar pelas dimensões e encontrar sua família. Ah, cara, eu... Hã? Doutor Nefarious? Ratchet & Clank! Mas que bela surpresa! Não esperava ver vocês aqui! Era para os meus valentões terem aniquilado vocês 8 minutos atrás! Ah, o que você quer, Nefarious? Isso! Ninguém mais imprime o manual de instruções?